Olá galera, seja bem-vindo mais uma vez aqui no canal Borracharia. Bem galera, hoje aqui o assunto é outro aqui, hoje não tem invenção, hoje não tem aqui umas coisas para nós fazer, tá certo? Mas é o seguinte, hoje é falando aqui sobre essa fantasia do Power Rangers aqui, ó, que eu saí na rua hoje aí, tá certo? Dei umas voltinhas na rua aí para ver a reação do povo, tá certo? Tem muita gente que tem preconceito, fala besteira, tá certo? Mas eu não ligo não. Já Deus tem medo, tá certo? Eu passei, vou fazer aqui uma propaganda aqui pra, assim, porque se eu falar, né, eu tô fazendo a propaganda, é lógico. Aí nos pastel aí, no pastel de 1,50, né? Aí assim que eu entrei logo lá, a mulher foi logo mandando eu sair pra fora logo. Assim. Não, aí pode sair, porque não, sem máscara aqui não... Enmascarado assim não dá certo não. Pode sair. Aí eu também saí, tá certo? Eu saí do meu jeito lá. Mas tirando disso, tinha muita gente... também teve outro constrangimentozinho aqui, que eu também disfarcei, mas deixei quieto. Aí também na Han Life, tá certo? Naquela loja da Han Life ali, parece. Parece que é o gerente, sei lá o que já achou, é aquele cara. Aí chegou meio assustado, sei lá. Eu chegando lá na maior humildade lá, pedindo para os pessoal lá para se inscrever no meu canal do YouTube, tá certo? E ele chegou lá tipo assustado, todo arrogante aí. Aí eu também deixei quieto, assim, eu saí também do meu jeitinho, tá certo? Mas galera, eu tô aqui fazendo esse vídeo hoje aqui se vocês chegarem a me ver aí na rua aí, tá certo? Vocês estão vendo aqui meu rosto aqui, tá certo? Eu não sou nem uma pessoa do mal. Eu ando fazendo aí o trabalho de cosplay aí, tá certo? Tirando foto nas criançadas aí, mas o povo de quem gosta de... Quem gosta de arte, né? De Power Ranger, tá certo? Aí tem muita gente que tem preconceito, mas isso aí eu não ligo. Pode falar o que quiser. É tipo aquelas pessoas que quando a gente tá bem, né? De bem de com uma... de bem com a vida, aí tem aquelas pessoas que fica tipo, como é que eu posso dizer, quase não gosta de ver você bem, tá certo? Você feliz, tá certo? Aí é o que eu digo aí, para a mensagem que eu deixo aí para todos os meus inscritos aí, que você tem que fazer o que você tem vontade enquanto tá vivo, tá certo? Enquanto você tá vivo, porque depois que você morrer, pronto, você não leva mais nada, tá certo? Você não aproveita mais nada da vida. Por isso que já tô ficando velho, já tô quase chegando aqui do... uns 30 e... quase que 40 anos, por aí assim, né? Já tô com 38, 39, não tô nem lembrado não, sei mais nem da minha idade. Aí só sei dizer pra galera que... tem muita gente que tem preconceito com as coisas, né? Fica fazendo mangoco, mas aí ó, tô nem aí, que aqueles que quer ver a pessoa do mal, aí sim quer ver a pessoa mal, quer... pensa que a pessoa é uma malfazeja, tá certo? Com uma fantasia dessa. Daí que eu vou gastar meio mundo de dinheiro, andar no meio da rua pra não poder fazer o mal. Andar fazendo minha propaganda do meu canal, tá certo? Essa é a mensagem do meu... Essa é a mensagem aí que eu tô hoje aqui fazendo aqui. Diretamente aqui da borrachariazinha aqui, onde eu fico aqui, né? Na Avenida Sargento Hermínio. Próximo aqui a outra borracharia aqui, que eu não quero falar o nome, tá certo, galera? Mas vou falar aqui o nome do posto único, tá certo? Aqui, ó, próximo aqui na Avenida Sargento Hermínio. Pra você ver essa motinha, uma motinha. Você vai conhecer logo, quando você vê uma motinha em cima da calçada com um baúzinho, um verdinho, é a minha, né? A cinquentinha, tá certo? Tem uma adaptação também de um compressor. Mas é, galera, é isso aí. E se Deus quiser, vai vir logo mais aí. Mais vídeo, tá certo? Vai vir mais vídeo aí. Deus quiser, eu vou ficar aí na rua e passar um dia que o Lengo Lengo aí, o palhaço Lengo Lengo aí estiver na rua aí, eu tô mais ele aí também, tá certo? É isso aí. Galera, não deixe de se inscrever no canal, tá certo? Pra quem gostou do meu trabalho aí, vocês pegam aí, ó, se inscreve no canal aí. E deixe seu comentário, que o comentário ajuda muito o canal, tá certo? O canal. E tem aí, galera, tem vídeo aí pra todo gosto aí, tá certo? Pra todo gosto aí, pra você assistir as minhas invenções aí, tá certo? E logo mais aí vai ter vídeo aí de super-herói aí,
Logo, logo aí, se Deus quiser, eu tô futuramente, eu quero fazer aí uma fantasia do Deadpool também, pra me andar na rua aí, pra me ver a reação do pessoal aí. E também, quem quiser tirar foto à vontade, pode tirar foto aí comigo aí, tá certo, galera? Quem pedir também quiser que eu tire o capacete, eu tiro também na hora, tá certo? Porque eu não tiro o capacete porque eu tô no personagem. Mas agora eu vou, pela experiência que eu tive hoje, galera, andando nas lojas de capacete, lá por essa da Run Life aí, por esses dois constrangimentos que eu tive aí, agora tá, só foi mesmo na Run Life naquele pastelzinho lá, que é 1,50 lá do outro lado da rua, de trás da rua da Run Life, tá certo? Ali vi aquela Run Life ali que fica vizinha Macavi, tá certo, galerinha? É isso aí, pra você que é daqui de Crateús, tá certo? Você deixa aí seu joinha aí. E para demais aí que gostou aí do eu aí andando na rua aí, esse Power Ranch aí, do Power Ranch preto aí, tá certo? Obrigado aí pelo apoio assim, tá certo? Temos foto aí, tá certo? E é isso aí, vamos brincar enquanto é vivo, galera. Vamos brincar enquanto é vivo, porque depois que você morrer é o rico, é o pobre, é qualquer um. O dia que quando morrer, eu não leva nada. Só leva o orgulho rei bicho, tá certo? É isso aí. Esse é o recado do seu amigo Giliardi, o homem da borracharia móvel. Até o próximo vídeo, galera. E pra você aí que vem chegando agora aí, ó. Se você quiser voltar o vídeo aí, tá certo? Já assistir de novo aí, pra você ver aí o que eu falei aí, tá certo? Valeu, pessoal. Um abraço aí pra todos aí que estão me apoiando aí no canal Borracharia, tá certo? E o próximo vídeo aí vai ser eu apresentando a roupa todinha, tá certo? É isso aí. Até o próximo vídeo. Fui!